Right. Okay. Bienvenido, Pablo. I'm going to introduce you in English because the video might be also watched in Asia and other places. That's, I'm thinking about the English aspect now, but it's up to you. So I'm very happy to welcome Pablo Lumerman. Pablo Lumerman is almost old friend now, and long-term friend and colleague. We've known each other for, I don't know, 5, 8 years, something like that. He's a super respected, well-known conflict analysis, conflict facilitator, dialogue facilitator and mediator from Latin America. He has a huge experience working in the region, but also globally supporting peace and dialogue from, you know, with a very complex, systemic, multi-sectoral approach. He's in the south of Argentina at the moment. We belong also to a common network of mediators and facilitators that are, you know, informally sharing knowledge in the region. So I'm happy to invite Pablo. The reason why I invite Pablo is because we did together a research very recently for UNDP, for the United Nations Development Program, in particularly for the Latin American and Caribbean Governance Program. Because in this context of, you know, extreme crisis, volatility, uncertainty, the UNDP wanted kind of to relaunch the governance strategy and how the UN will engage with the region in the future, and they invited us to help them to understand better the context and conflict dynamics. So we use a lot of tools that I mentioned during the week a little bit, and then I can send you also more information, but they are tools called conflict analysis, conflict sensitivity, do not harm, which is basically looking at the complex systems and how they, you know, operate. And how then governments, UN institutions, civil society can engage with that complex systems in which everything is interrelated, as we were discussing yesterday, the peace and development nexus, for example. So to, you know, to try to develop programs and policies that, you know, better respond to the challenges of the context. So Pablo, I was in charge of the Andean countries, and Pablo was in charge of the South America. We did more than 20, 30 interviews with policymakers. Pablo can tell more. And I just want him to tell you his analysis, what he did, what he find out, because, you know, now we want to get closer to understanding what's going on in our region, and in particular, Pablo was focusing on Brazil. So I just wanted him to share his insight and his knowledge. And welcome, Pablo. You can introduce yourself. Presentate. Você puede presentar a você. Mi oportunión no es muy bom. ¿Y qué tal? Pregunta. ¿Qué tal español con una onda, como llegando al portugués solo por el estilo? ¿Cómo están los participantes, las expectativas? ¿En general son latinos o hay gente que habla inglés? Porque quizás yo tengo la presentación en español. Sí. Todo el curso fue en inglés y ellos hablan en inglés, pero si vos estás más cómodo hablando en español, a ver, chicos, pongan el thumbs up. A ver. Are you ¿cómo están vosotros con el español? Español portuño. A ver. 1, 2, 3. Y si se convierte en una barrera de acceso al diálogo, no. Ahí tenemos sí. ¿Alguien no? ¿Alguien? ¿Objeciones? Objections. Okay. Vamos a intentar en español divagar lento. Y si você tem um problema, puede preguntar en el chat o puede mandar un comentario, ¿okay?
Español divagar, Pablo, por favor. Muy bien, muy bien. Gracias, Ceci. Bueno, un gusto muy grande estar aquí con ustedes esta mañana. Agradezco profundamente a Cecilia la invitación, que me honra. Sé que no tenemos mucho tiempo, así que la idea es ir bastante directo al grano. Mucho de lo que Ceci describió como parte de mi práctica es una exageración, pero bueno, desde el corazón, con el cariño que nos tenemos, con el respeto que nos tenemos y el gusto de haber trabajado y trabajar juntos como colegas, trabajando sobre un tema que es, sí, efectivamente, tan fascinante como complejo y a veces confusional, la conflictividad humana, en la política en particular, la conflictividad política, y no solamente la pregunta sobre qué pasa, cómo pasa, sino también qué se puede hacer al respecto. O sea, no solo el análisis, sino la intervención. Es la pregunta sobre la intervención, es una pregunta que quizás llama más, es más, vamos a llamarla como asociada a la responsabilidad, ¿no? Es más culpógena en un punto porque es como, bueno, podríamos haber intervenido así o asá, ¿no? Mira lo que está pasando, en fin. Pero como dicen, no es tu responsabilidad terminar la tarea, pero sí es tu responsabilidad hacerla, digamos. Así que bueno, en eso estamos, tratando de adelantar lo que se pueda comprender el mundo para saber cómo intervenir mejor en él, en ciertos términos de valores que podemos asociar a la paz, al desarrollo, a la ayuda humanitaria. Escuchaba, Ceci, que vos hablabas del nexo entre paz y desarrollo como una manera de entrar. Bueno, hoy, con la agudización de los conflictos, y en particular con las situaciones de inseguridad humana, aparece el tema humanitario, ¿no? Otra vez sobre la mesa, y ahí aparece el nexo entre los tres, algo que con otro amigo en común y colega, Bautista Logioco, él me cuenta cómo están avanzando, por ejemplo, desde el Programa Mundial de Alimentos, en promover esta integración, ¿no? Pensando en los alimentos, inseguridad alimentaria, ¿no? Y cómo tirar bolsas de comida sobre poblaciones hambrientas no es una solución, digamos. Si queremos construir paz, tenemos que producir alimentos, ¿no? Generar condiciones para la seguridad alimentaria autogenerada en función de una relación adecuada con el entorno, ¿no? Con la naturaleza. Pero bueno, estamos en crisis y quisiera pasar a contarles un poco lo que vimos sobre la base de una experiencia previa, digamos, de haber trabajado en la conflictividad socioambiental o social y política en América Latina, en esta doble condición de analista y también de interventor en general en roles de facilitación de diálogo o diseño de estrategias de promoción de diálogo o de estrategia de construcción de paz, acompañando líderes en ese mismo plan, es decir, asesorándolos. Ahí están un poco los roles de intervención y donde uno de los espacios desde donde se trabaja mucho, porque es efectivamente es la protoestatalidad que más en línea está con este propósito, digamos, vamos a hacer referencia recurrente al sistema de Naciones Unidas en sus distintas agencias y mandatos, constituyen un marco no solo de derecho internacional, sino también de práctica de relaciones internacionales que trabajan sobre la paz, el desarrollo, la ayuda humanitaria, etc. O sea, vamos a referir bastante a las Naciones Unidas, también a los estados y también a la sociedad civil, incluyendo también, ¿por qué no? Y de hecho hoy, con protagonismo, al sector privado. Es decir, al empresariado, a las empresas en particular, a las multinacionales, que hoy por hoy tienen un rol predominante en la escena internacional. Así que si me acompañan, vamos con este contexto, yo voy a compartir pantalla, y les voy a compartir algunas de las impresiones que
tenemos al respecto de lo que está ocurriendo, no necesariamente en toda América Latina, aunque sí algunos aspectos fundamentales, sino fundamentalmente en el Cono Sur, que es donde yo estuve trabajando en particular, es decir, Brasil, Argentina, Uruguay, Paraguay y Chile, en el marco de un esfuerzo mayor que efectivamente el PNUD, digamos, institucionalmente impulsó, que es esto de reflexionar sobre la crisis que se está viviendo, qué tipo de crisis se está viviendo, y con una hipótesis que a mí me parece muy interesante, que es la hipótesis sobre la crisis de gobernanza, es decir, los cambios que se producen en la sociedad y en la economía, muchos de ellos, digamos, desplegados al calor y por impacto forjado por la crisis, por la pandemia, provoca una consecuente crisis de gobernanza, es decir, la manera que tienen los estados y las sociedades de responder a las crisis se ven de alguna manera desarmadas, y entonces se produce una especie de apertura de posibilidades donde hay muchos bad escenarios y algunos good escenarios en el futuro, pero en general hay bad, digamos, o peores. Pero también hay mejores, y eso es lo interesante, digamos, se abre un abanico de posibilidades. Pero, como dice John Paul Ledrach, hay que entrar a la realidad con imaginación moral, pero no negando la realidad, digamos. Uno puede imaginarse futuros posibles, destinos colectivos, ¿sí? Posibles, y ahí aparece también el lugar de la política, pero bueno, bien basados en los facts, ¿no? En los que está pasando. Entonces, en base a la escucha activa, porque esa es un poco también nuestra tarea, no tanto decir lo que uno piensa, sino escuchar a ver qué dicen los demás, qué dicen los actores, qué dicen los que están involucrados, y poder hacer sentido en función de las distintas interpretaciones de la realidad, armando algo que tenga sentido también. Bueno, esa es un poco la tarea, ¿no? Recoger ese tipo de saberes e integrarlos. Nos encontramos con que los actores refieren a cuatro crisis concurrentes. La crisis ambiental sanitaria, la crisis por desigualdad, es decir, de los haves y los haves not, la recesión sostenida, que genera una crisis de endeudamiento asociada, pero vamos a focalizar en la recesión, y la crisis de gobernanza, que es esto de que los sistemas políticos empiezan a hacer agua para poder procesar todo esto, digamos, ¿no? Y la crisis... Pablo, ¿cuál es la tercera? Vos dijiste crisis ambiental, crisis de inequidad, crisis de gobernanza y... Crisis de gobernanza, la crisis socioeconómica, digamos, la recesión, la crisis por recesión, no está puesto en crisis, pero es una crisis económica, de modelo económico, donde la tasa de rentabilidad del capital ya, o sea, se despliega en términos de todo lo que es la digitalización de la economía, pero lo cierto es que en términos de sociedades, de prosperidad, las sociedades económicamente se estancan, digamos. Y no solamente se estancan en términos de capacidad de inclusión y de prosperidad, de bienestar material, sino que también provocan una crisis, ¿no? O sea, se profundiza una situación de desigualdad que antes quizás no estaba tan desplegada, ¿no? Entre los incluidos y los excluidos y demás. 1, 2, 3, 4, ambiental sanitaria, y digo, la combino porque lo que sabemos es que el COVID, como enfermedad zoonótica, como virus, proviene de los animales, y proviene de animales insertos en ecosistemas perturbados por una acción, digamos, vamos a llamar agresiva, del modo de habitarlos por parte de los seres humanos, digamos, ¿no? Y en este caso, esas perturbaciones provocan, bueno, patógenos que después contagian a los propios humanos y generan este tipo de efectos, ¿no? O sea que acá tenemos una relación, digamos, integrada, un poco como la OMS empieza a plantear este concepto de una salud que integra la salud humana, la salud ambiental y la salud de los ecosistemas, la salud de los animales y la salud de los ecosistemas. Las tres salud integradas.
Bueno, pero vamos a la acción. Entonces, veamos que en el Cono Sur lo que vemos, tenemos una conflictividad por inequidad en el acceso a oportunidades según la clase, el género, el color de piel y el lugar de nacimiento. ¿Sí? Para llegar al desarrollo humano, tanto individual como comunitario, en la medida que nacés en la clase incorrecta, con el género incorrecto, el color de piel incorrecto, el lugar de nacimiento incorrecto, tendrás una vida incorrecta, digamos, ¿no? En el sentido de no justa, porque por esta crisis de desigualdad. Esto es algo que, bueno, techos por todos lados, techos de cristal, pared de cristal, problemas por todos lados. Y vamos a abrir un poquito esto y vamos a ver que en este mapa mental tenemos una conflictividad social que tiene sus características, una económica, una política, una socioambiental y una vinculada al crimen organizado, ¿sí? Eso es Hago un lo que... solo comentario, Pablo, para ellos saber. La herramienta que Pablo está mostrando aquí, visual, le llamamos mapa mentales y es justamente como una forma de sintetizar el análisis, vinculando en estas pequeñas burbujas temáticas y estas líneas que interconectan todos los sistemas interrelacionados de crisis y problemas emergentes. Y así poder presentar, digamos, un análisis que no es narrativo lineal, sino que es un análisis sistémico. Perdón, solo una observación metodológica porque me parece buenísimo que estás mostrando la herramienta visual, ¿no? Sí, me pareció que justamente tal cual, como vos decís, la idea es trabajar sobre mapas mentales, ¿sí? Es decir, ¿y por qué? Porque justamente hay una interdependencia entre conflictividades. Tenemos distintas conflictividades con distintos epicentros, pero forman parte del mismo gran sistema, digamos. Ese es un poco un supuesto, digamos, teórico con el cual estamos entrando, es un análisis sistémico, aunque verán algunos enfoques más bien estructuralistas, ¿no? De ver las estructuras, pero en principio es más bien sistémico, y nos permite en realidad organizar las ideas de alguna manera comunicable, y que nos permita comprender mejor, pero con la conciencia de que en definitiva, son herramientas, digamos, ¿no? No nos da verdad y no verdad, sino capacidad o no de comunicar ideas. Bueno, entonces, el orden del trabajo estuvo distribuido en función de estas distintas conflictividades. Hicimos una mirada focalizada en la conflictividad socioambiental transfronteriza dentro de lo que es la socioambiental. La socioambiental verán que es bastante compleja. Y de hecho, yo diría que tiene un ascendente sobre las demás. O sea, yo digo, para mí, que la conflictividad, vamos a llamar, del modo de habitar, vinculada al modo de habitar humano la estructuración de relaciones con la naturaleza de cierto tipo, culturalmente definidas, etcétera, genera una conflictividad socioambiental que determina las demás. ¿Por qué? ¿Por qué digo esto? Bueno, hoy el hecho total que nos compromete no solo es el COVID-19, sino el hecho total del cambio climático. Asociado, entonces yo creo que ahí hay un peso. Pero más allá de eso, el foco lo pusimos en la América Latina en particular, tiene una conflictividad muy aguda vinculada a aquella que está vinculada a disputas por la tierra, el territorio, la territorialidad. Muy importante ahí. No resuelto ni un poco. Y después tiene el tema transfronterizo, porque efectivamente el ordenamiento político y jurisdiccional de la región, bueno, nada, es una propuesta humana, pero lo cierto es que hay muchos procesos que son compartidos, inclusive sociales y económicos, que no respetan fronteras, y hablar de los ambientales. Entonces ahí hay una dimensión que también es muy importante contemplar, si no, no se explica, digamos, el crimen organizado, si no tenemos un abordaje transfronterizo, digamos, ¿no? Y socioambiental. Bueno, en fin, nos parecía importante darle ese espacio a lo transfronterizo. Y después fuimos trabajando conectores y divisores.
¿no? Y dijimos, bueno, la sociedad, con estas conflictividades estructurales que todavía no nos metimos, tiene algunos recursos que le permiten a las sociedades evitar, digamos, la situación de anomia, de todos contra todos, ¿no? Y generar como procesos resilientes y de integración, ¿sí? Y podemos dar fe y testimonio de muchos, miles y miles de emprendimientos, proyectos, iniciativas de colaboración, articulación, de reclamo, de activismo, de defensa, que destaca, se destaca, digamos, como conector social, regenerador del tejido social roto, restaurador de situaciones de injusticia, digamos. Hay un montón de acciones en ese sentido, el Estado tiene un montón para aportar ahí, el Estado, la estatalidad, es probablemente la usina productora de conectores más grande hoy, porque somos sociedades fruto de un Estado, de Estados-Nación, aunque sabemos también que estamos en proceso de transición hacia algo nuevo que no sabemos bien qué va a ser. Divisores de la cohesión social, sabemos que hay un montón también, elementos que separan, que dividen, que polarizan, y que agudizan, por ende, la conflictividad estructural que estuvimos viendo anteriormente. Y después tenemos a la crisis del COVID-19, este, digamos, politraumatismo colectivo, que se llama COVID-19, que es una especie de tsunami invisible, y que, bueno, es algo en sí mismo que genera un efecto increíble también de potenciación de todo, esta, todo esto de acá arriba se ve hiperpotenciado por el COVID. Pablo, ¿te puedo hacer una pregunta? Perdona, considerando que quedan 10 minutos como máximo y vos te tenés que ir a tu otro curso y nosotros mala buena noticia. Yo estoy trabajando ahora con la ONU Brasil, un poquito ayudándolos a trabajar sobre el análisis de conflictividad, y tenía un taller con ellos, y bueno, tenían que hacer otra cosa. Así que la mala noticia es que no se va a poder hacer, pero la buena noticia es que me puedo quedar acá un poquito más de tiempo, más que nada para escuchar lo que tienen para decir los participantes. Sí, el tema es que a las 9 de la mañana de Brasil, o sea, de Argentina y de Brasil, también vamos a dar la bienvenida a Santiago Bustelo, que es el asesor, y te podés quedar, por supuesto, que es el asesor del Ministerio de Producción de Argentina, que está estableciendo las relaciones con Chile. Digo, con China, perdón, que es un poco el foco del curso, ¿no? Ver justamente cómo las dinámicas globales están afectando y cómo la partida hacia el este está afectando la gobernanza mundial y la gobernanza regional. Entonces, como considerando de que a Santiago también le vamos a tener que dar el tiempo que le prometimos dar, yo no sé si a vos te parece que es una buena idea que por ahí puedas presentar específicamente lo que vos observaste de Brasil, digamos, como un argentino de que está afuera, de alguna manera, y escuchó a tantos actores tan importantes dentro de Brasil, si vos querés presentar tu análisis particular, por ejemplo, de cómo este mapa de factores, conectores, diversores, se actualiza en Brasil. ¿Cómo está la gente con el español también? ¿Cómo se siente? Español. ¿Cómo entienden algo o no entienden nada? Cecília. Sim. Tem como vocês falarem só um pouquinho mais devagar? Só um pouquinho. Tá dando para entender. Eu acho que só um pouquinho mais devagar a gente conseguiria entender tudo, assim. Ok. Um pouco mais devagar e quizás como frases mais cortas, não? Mais, menos longas. O Pablo gosta de falar com frases muito longas. Um pouco mais devagar, sim, vai ajudar. Ok. Pablo, outra vez para você, assim pode, quizás, apresentar-nos sua análise em os próximos 10 minutos do Brasil. Que opina? Rapidamente. Sim. Bem, então, Brasil.
Por un lado, vamos a ilustrar las distintas conflictividades encontradas. La del narcotráfico y la criminalidad asociada, muy potente en las grandes metrópolis, muy potente, resultado de la política de guerra a las drogas, ¿sí? Zonas segregadas donde el conflicto territorial se hace hiperviolento, asociado a esto, vamos a llamar una, como le dicen, una necropolítica, digamos, vinculada a la relación con el crimen organizado, y municipios o gobiernos locales capturados por el narco, gobiernos subnacionales también, y áreas del gobierno nacional que se identifican como en captura, en proceso de captura o capturadas por intereses vinculados al crimen organizado. Hay un incremento de la violencia en este sentido. Hay una violencia paraestatal en zonas donde, bueno, hay grupos armados concretamente que controlan territorios. Esto es algo que se da fundamentalmente en zonas urbanas, pero también en zonas rurales, y son particularmente amenazantes para comunidades indígenas, campesinas y otras poblaciones de la tierra, que muchas veces hoy por hoy son desplazadas a otra conflictividad más en la zona amazónica, de Pará. Tenemos una conflictividad institucional, digamos, donde el Estado viola derechos humanos vinculados a acciones de, en general del servicio policial. También hay un tema vinculado al sistema de justicia. El sistema de justicia, los operadores judiciales, la judiciaria, cómo responde a la conflictividad, muchas veces revictimizando. Hay una conflictividad cultural, racial y étnica, lo que se llama racismo estructural, y falta de políticas reparatorias de las violaciones sistemáticas a derechos humanos asociadas a ese racismo. Bueno, el orden político, eso se refleja muy bien sobre quiénes mandan y quiénes, digamos, en las empresas y en el Estado. Vi una conflictividad vinculada al género muy fuerte, mucha violencia de género y doméstica, asociada a marginalidad, pero policlasista. Bueno, ahí hay un punto, el tema del COVID ha generado un retorno al trabajo doméstico o una sobrecarga de trabajo doméstico, conflictos de violencia doméstica que generan ruptura de hogares, bueno, todo eso como una problemática que aumenta la vulnerabilidad social, ¿no? En particular de las mujeres. Sobre lo socioambiental, hay una política actual de favorecimiento de la inversión en agrobusiness, que eso se está dando a expensas de los sistemas naturales, digamos, eso genera mucha más vulnerabilidad humana en materia de riesgo de megaincendios, y obviamente eso trae como consecuencia un desastre, y eso es algo recurrente. El cambio climático genera efectos estresores, seca, digamos, genera condiciones de pradera seca, digamos, y bueno, aumenta ese riesgo. Entonces, al mismo tiempo el Estado ha desmontado mucho de la política ambiental, entonces eso también reduce la calidad y la capacidad del Estado de estar gestionando estas problemáticas. Acá se produjo un poco esta tensión clásica entre producción y conservación, y los últimos años en Brasil, como se produjo en el resto del mundo, en Estados Unidos, en China, una especie de, bueno, lógica de escalación, digamos, de la apuesta extractivista para beneficios de corto aliento económico. En el Cerrado, en el Pantanal y en la Amazonía, esas son las zonas más críticas. Y después hay todo un tema en sí mismo, socioambiental, vinculado al extractivismo, en particular a la gran minería de hierro,
tenemos algunos desastres ambientales de proporciones globales, como Mariana, otros proyectos mineros que tuvieron desastres hoy no reparados adecuadamente, que, bueno, muy, muy duro, ¿no? La Fukushima de la minería, se le decía al caso de Mariana. Y bueno, gran conflictividad, tanto urbana como rural, sobre tierra y territorio. Acá aparece toda la historia también del genocidio indígena, detrás, digamos, y el desplazamiento masivo de población indígena, y la falta de reparación, y hoy políticas que hubo para reconocer derechos y acotar territorios comunitarios indígenas y legalizarlos en un punto que el Estado lo reconozca, se vio relajado en los últimos años por el nuevo gobierno, el gobierno de Bolsonaro, y eso provocó un aumento de conflictividad en ese nivel. Y la violencia rural ha aumentado significativamente, muchos defensores de derechos humanos asesinados, incremento en matanzas, esto en lo rural. Pablo, perdona, una pregunta, porque estoy consciente del tiempo, ¿no? 5 minutos tenemos como máximo. Aparte, dentro, es todo pálida, digamos. Podríamos hablar de lo bueno también, pero... Claro, ahora... eso justamente te iba a preguntar. Si vos tú pudieses resumir desde tu análisis y lo que escuchaste de las personas que entrevistaste, ¿cuál de toda esta cantidad de factores de complejos de la conflictividad de Brasil, cuáles son los puntos de entrada o de salida posibles para tener una situación de mayor, ¿no?, desarrollo, paz, bienestar, prosperidad? Bueno, un trabajo fuerte. A ver, ¿qué sí tiene Brasil? Brasil tiene un Estado desplegado, o sea, tiene límites, obviamente, pero tiene una robustez significativa y cierto sistema político que, más allá de sus problemas, se sostiene con cierto pacto democrático de distribución de poder. Eso, aunque hay un riesgo cierto de, políticamente hablando, hoy en la coyuntura de deriva democrática hacia el autoritarismo, porque los poderes, por conflicto de poderes y por, digamos, derivas autoritarias, digo, eso es un riesgo cierto, pero al mismo tiempo lo vemos, vemos un Congreso que funciona, un Poder Judicial que funciona, un Ejecutivo que funciona en función del programa de gobierno. No, y enormes problemas por el federalismo brasilero de articulación, ¿no? Pero al mismo tiempo, y este problema de fondo, que es esta de la élite que se centra en sí misma y se dice, ok, y aunque sea de derecha e izquierda, igual es élite y se desconecta de la sociedad mayoritaria, ¿no? Y en esa desconexión no representa adecuadamente, no abre canales de legitimidad democrática y genera riesgos de, vamos a llamar, venganzas, ¿no? Vengadores. Entonces, yendo al punto, uno ve que las elecciones hacen bien, la gente votando elige nuevas autoridades, y eso se está produciendo, se generan, digamos, las elecciones locales se dieron, no se contesta, no se habla de fraude en las elecciones, eso está bueno, es una base muy fuerte. Hay una madurez cierta también de conciencia de problema. El COVID ha generado una situación caotizante, pero al mismo tiempo de aguda conciencia de realidad por parte de muchos actores que antes quizás estaban muy en situaciones de conflicto. Eso quizás ayude a madurar la escena. Y después, no sé, Brasil... Como decía un profesor, es demasiado grande. El Brasil no puede caer en el abismo porque es más grande que el abismo. No sé si se entendió el chiste, pero Brasil no puede caer en el abismo porque es más grande que el abismo. Eso me decían. Por lo grande, con lo cual, con los recursos que tiene y demás. Es central. Pero, lo que es cierto, sabemos que eso no es verdad. Lo podemos ver en India ahora. Sí. Quiero decir que Brasil es demasiado, es muy grande y es muy importante, no solo para los brasileros,
digamos, que están más cerca, sino para todo el mundo. Uh-huh. Es central la batalla por Brasil, digamos, respecto al, a la crisis civilizatoria, porque ahí, porque por el lugar que tiene en el mundo, no solo proyectado al futuro, no solo por el Amazonas, sino por el lugar que tiene. Muy importante. Pablo, con estos tres puntos un poco más positivos, digamos, el reconocer que por lo, Brasil, aunque sea, tiene un Estado fuerte, digamos, tiene a nivel nacional, regional, local, organismos, instituciones que más allá de todos los problemas todavía están presentes, funcionan, existen, se pueden mejorar, pero están ahí como un canal de contacto con la realidad, hay un sistema, hay una estructura institucional presente como un canal importante para poder comenzar a pensar como un punto de salida, ¿no? De salir de la crisis. Dos, que mencionaste la importancia de las elecciones, y que hay elecciones que todavía hay alto nivel de participación, hay alto nivel de confianza, hay elecciones que se realizan más allá de todos los problemas y los riesgos. Y después algo que me parece súper importante de lo que dijiste, que es la conciencia, ¿no? Hay muchísima más conciencia en todos los brasileros y brasileras de los problemas, de los desafíos, de las oportunidades que tienen, y un poco quizás, eso lo digo yo, no lo dijo Pablo, quizás un poco más de humildad para analizar el futuro, para analizar el presente y analizar el futuro, y ver cuál es el camino de mejora. A mí me parece como esos tres puntos, digamos, aunque sea, nos dan un poco de esperanza y le dan como una conclusión importante a tu presentación. Yo, me da pena que ya estamos como muy cerca del tiempo, pero no sé si, Pablo, vos querés agregar alguna última palabra, y después por ahí, aunque sea que dos o tres personas, si quieren hacer un comentario, además de la conciencia de lo importante que es aprender español para comunicarnos en Latinoamérica. Si alguien, me gustaría que si alguien quiere hacer algún comentario de lo que logró entender, de lo que vio sobre esta forma de analizar los conflictos de manera integral o sistémica, alguna reflexión, además tuya, Pablo, ¿no? Paso mi palabra y quiero escuchar reacciones de, del grupo. A ver. Yo no hablo español, pero yo puedo intentar un portuñol. Sí, por favor, Rafaela. Sí, Rafaela. Está mute. Ah, desculpa. Agora sim. Eu vou falar em português, eu espero que vocês entendam. Sim. No que eu já estudei sobre a violência no Brasil, falam muito da guerra às drogas. E eu percebi que o narcotráfico foi um dos temas apontados. Eu gostaria de saber se a questão seria necessariamente o narcotráfico em si, ou seria essa política de guerra de drogas, em que o Estado está sempre em conflito com esses outros atores do tráfico, se, por exemplo, políticas talvez de regularização das drogas teriam efeitos positivos, qual é a perspectiva, assim, pessoal mesmo, do Paulo sobre isso? Uhum. Não sei se deu para entender. Sim, perfeito. Muito boa pergunta. Muito Pablo? Boa. No, la segunda. El narcotráfico, digamos, es conflictivo justamente por la guerra contra las drogas y la lógica de guerra en torno a la política de drogas. O sea, la conflictividad o la belicidad. Sí, es la política de drogas actual, básicamente centrada en el derecho penal, digamos, en la persecución. Y la represión, y no a la salud, es un poco uno de los, para mí, de los huevos de la serpiente, digamos, del origen de esto, ¿no? Y la política hemisférica y global sobre las drogas, que impacta sobre los territorios.
Sí, eso genera dinámicas que luego son muy difíciles de parar. Así que sí, creo que es un problema institucional, de política pública, y que si ves otras políticas de drogas en otros países como podemos encontrar en Portugal o podemos encontrar en la misma Uruguay, que está cerquita, bueno, vamos a ver otras lógicas. México está cambiando su política actualmente. Habiendo sufrido cientos de miles de muertos asociados a la violencia narco, que está asociada no para demonizar al narco, sino justamente a la guerra, a la situación de guerra, a la situación de cómo se motivan a los actores a armarse para defender sus posiciones económicas y políticas, y también cómo cuando eso ocurre se desplaza y se anula el Estado de Derecho y la paz, digamos, ¿no? Entonces, sí, efectivamente. Estoy con esa tesis, Rafaela. Disculpa, pues veo que Santiago ya te conectaste. Hola, Santiago. Hola, ¿qué tal, Cecilia? ¿Qué tal, Pablo? Hola, todo el mundo. Hola, Santiago, Hola. doy esa pausa de 2 minutos y comenzamos quizás 9:05. Y si tú te puedes quedar hasta las 10:05, no sé si sería un problema para ti, o 10:10, o si no tienes una reunión o otra cosa. No, está perfecto, sin problema. Ok, buenísimo. Bueno, gracias, porque bueno, nos vamos extendiendo, siempre pasa un poco. Gracias, Santiago. ¿Alguien quiere compartir algún otro pensamiento o pregunta o comentario final a Pablo? Lo del punto de diferentes tipos de política de guerra, narcotráfico y la vinculación con lo regional y con lo global, como dijo Pablo, ¿no? No son problemas aislados de Brasil, sino que son problemas sistémicos globales que hay que comprender muy bien en su interrelación. Creo que también es un punto, no sé, para quien esté interesado en ese tema en particular, es algo muy importante y muy grave, definitivamente en el mundo y obviamente para Brasil. ¿Alguien más quiere compartir algún comentario o alguna pregunta? Se tienen que preguntar. Caio, I can see you. Você quiere falar, Caio? Desculpa, eu não falo espanhol, então acho que é melhor falar em português do que na língua do colonizador. Eu perdi o início, eu já tinha me previsto e não tenho, peço desculpas, mas eu não tenho muito o que comentar, assim, infelizmente. Ok, si no, no, quizás hubo un desafío con respecto a la lengua, ¿no? Y poder comprender eso, pero bueno, también creo que es un aprendizaje cómo hacemos para comenzar a tender más puentes entre los que hablamos español, los que hablamos portugués, el portuñol, el inglés. Pablo, no sé si vos es... El mapa mental que nos mostraste es algo que se puede compartir, aunque sea en una versión PDF, para que ellos puedan ver, aunque sea escrito, de manera escrita, algunos de estos conceptos vinculados del análisis del sistema de conflictos. Creo que sería interesante y quizás también podemos sumar un poco ahí información sobre la metodología del análisis de sistemas de conflictos complejos, que usamos para la investigación con Sin el problemas. PNUD, ¿no? Buenísimo. Bueno, Pablo, ¿algún último pensamiento o idea? Y si no, pasamos ya a hacer un minuto para un café rápido y volvemos con Santiago. Não, Posso falar? Ah, desculpa. Posso falar? É mais um pensamento meu. É sobre essa questão da Mariana. Mariana. Não. Rafaela, ¿quién está sim. hablando? Ah, Rafaela, perdón, sí.
Sem problemas. Sobre essa questão das eleições, foi apontado como um fator que promove a paz. Gostaria de saber se, mesmo com todas as questões latentes de corrupção e, enfim, de várias maneiras que se manifestam nas eleições, isso ainda pode ser considerado um fator de promoção da paz, porque a gente escuta muito sobre compra de votos, manipulação de propaganda, de notícias e etc. E, ao meu ver, como brasileira, claro, as eleições são muito importantes no sistema democrático e elas têm um funcionamento teórico muito bom aqui no Brasil. O sistema eleitoral é muito bom, mas até que ponto continua sendo uma ferramenta de promoção da paz, tendo em vista que tem tantos fatores corruptivos ao redor? Não sei se deu para entender que eu falei em português. A ver, la profundización de la democracia es la vía, a mi criterio, más estratégica y eficaz a la hora de construir paz sostenible. O sea que, y la democracia electoral es una piedra de toque, es la base de donde poder generar otras democracias, democratizar las instituciones, las organizaciones, las comunidades. Básicamente, una definición de democracia que a mí me gusta es aquel proceso que facilita la participación de la gente en las decisiones que afectan su vida. Entonces, cuanto más capacidad de agencia uno tenga y de alguna manera de incidencia sobre el propio destino y el colectivo también, entonces vamos a tener más democracia. Va más allá de lo electoral esto, ¿no? Tiene que ver con esa posibilidad de participar de la vida. Así que efectivamente ahí hay una piedra de toque para construir paz. Bueno, eso nos conecta perfecto con la próxima sesión con Santiago y con todo lo que venimos conversando en la última semana, porque justamente el caso de China y muchos ejemplos de otros países donde vemos niveles importantes de acceso a recursos, acceso a superación de la pobreza, estabilidad, desarrollo, relativa paz, entre comillas, en lo contrario de países como puede ser Brasil. Y justamente estuvimos debatiendo eso, ¿no? La vinculación entre si la democracia era un camino, un vehículo a la paz, o si realmente hay que comenzar a pensar en otros múltiples sistemas, formatos institucionales que incluso China en este momento como un gran nuevo poder internacional está ofreciendo al mundo. Así que es ahí, punto, se lo dejo a Santiago como introducción a ver, digamos, cómo una democracia como Argentina se relaciona con un país como China desde el punto de vista comercial, desde un punto de vista político, con todos estos factores que por ahí no son tan blanco y negro, ¿no? Pero bueno, así que me parece un buen punto que dejaste ahí, Pablo. Pablo, te agradezco un montón. Placer, placer, gracias, gracias. Un honor y un gusto también compartir. Disculpen las barreras del lenguaje. Prefería hacerlo en latino y no en anglo, por eso también el español, pero ¿qué va a ser? Un saludo especial para Santiago. Me voy a quedar escuchando un poco como argentino y sudamericano. Me interesa lo que me puedan contar sobre cómo llega China a estas orillas, así que va a ser un gusto escucharte, Santiago. Genial. Gracias, Pablo. Muchísimas gracias. ¿Quieren hacer un corte o seguimos directo con Santiago? Thumbs up if you want to stay or if you need 2 minutes and we come back. Thumbs up if you need more time. You need more time, thumbs up. I mean, let me ask you the question properly. Thumbs up if you want to stop 2 minutes. Nobody wants to stop. Almost nobody. Okay, so shall we move forward? Okay. Santiago, vos
Santiago, preferís, podés falar em inglês, portunhol, espanhol, português? Eu vou falar em português, que eu estudei lá no Brasil, um pouquinho. Você vai ser o primeiro que vai falar em português. Eu sou um argentino que tem a virtude de ter nascido no Brasil, por essas coincidências da vida. Sério? Uau! Tudo errado, cara. Argentino que nasceu no Brasil. Só, melhor só argentino do mundo. Mas... Ok, perfeito. Para Santiago, muito obrigado por vir para encontrar-se com nós. Estamos muito interessados em escutar como você está analisando com seu PhD em Fudan, mas muito importante agora com seu rol de assessor no Ministério e dentro do governo. Assim que, a ideia seria poder escutar a você por 30, 40 minutos e depois ter um espaço de 20 minutos para perguntas, comentários, intercâmbios, etc. E com você estamos fechando o curso, assim que tem muito poder neste momento. Tudo que você diga é o último que se vai falar aqui. A última apresentação que dá sentido todo o resto. Exatamente, muito poder, muito poderoso. Mas espero estar à altura. Mas, Cecília, então, para começar, obrigado pelo convite. Também queria agradecer o Pablo, escutei a apresentação, achei super interessante também, dá vontade de trocar ideias, discutir um pouco. Eu não assisti as falas prévias, mas teve uma que eu acho que eu vou querer assistir, que é um professor do Japão que falou Why China Will Not Democratize or Become Democratic. Uma coisa assim. Eu vou ver porque acho que é um debate interessantíssimo. Me interessa muito o que você falou no final, nas transformações também institucionais, que se relaciona um pouco com o que o Pablo falou, né? A questão de como essa também agora, essa crise do Covid, gera outras crises e gera uma crise de governança, né? E parece que, enfim, a gente começa a se perguntar, sistema democrático, todo o sistema, qual é o sistema ou as formas de governança que permitem afrontar os desafios do século XXI. Acho um debate excelente. A maioria dos estudantes aqui é estudante de Relações Internacionais, não é? É isso? Então. É isso. Então, eu vou falar... Relações Internacionais. Tá bom. Eu vou falar de a relação da China e da América Latina, sobretudo nos desenvolvimentos recentes em termos econômicos, também um pouco diplomáticos, e também pensar um pouco como é que a ascensão da China, o rápido crescimento da China nas últimas décadas, impacta na América Latina. Sim? Muitas coisas que eu vou falar também, eu acho que vocês já vão saber, porque hoje a China é um assunto que, pelo menos no Brasil, é um assunto, também na Argentina, mas no Brasil você vê que é um assunto nos jornais, toda a economia está muito concentrada nisso, e até a política hoje em dia, né? A China assim, um ator que progressivamente ficou muito presente, um ator quase ineludível na discussão, tanto do comércio, do investimento, da economia, como hoje da diplomacia, né? Então, vou compartilhar aqui um PowerPoint. Deixa eu ver. Cadê o PowerPoint? Ok. Por que não está aparecendo aqui? Espera um minuto. Julia, esse Santiago está como co-host? Yeah. Sim, não, eu estou, mas não estou vendo a opção aqui. Vamos ver, um minutinho. Não estou encontrando o PowerPoint aí. Será que isso dá para adiantar? Não, não adianta. Seguro que está aí.
Sim, não Seguro é. que está em seu Ele computador, está. Vou dar um jeito nisso. Ele está. Ok. Bom, aproveito para falar, se alguém quiser interromper, fazer uma pergunta, eu acho que não tem problema. Eu gosto um pouco disso, mas também podemos deixar para o final ou não ter perguntas. Mas, enfim, a apresentação tá em inglês, mas eu vou falar em português, tá? Então, pronto. Uma questão assim, básica para começar, né? É um pouco a ideia de que no começo do século XXI, a ascensão da China, o momento que a China, a partir de 2001, ingressa na Organização Mundial do Comércio, tem uma participação crescente nos fluxos de comércio internacional, aparece um ator, assim, que não estava, assim, pelo menos aqui na América Latina, a gente não tinha percebido, disso. Aparece um ator que começa, na minha opinião, a ter, assim, uma influência e gerar transformações estruturais no funcionamento da economia global, que tem um impacto muito profundo, na América Latina, no desempenho econômico, para começar, sim, para começar, sim. Naquele momento, vamos falar, nos anos 2001, 2002, né? Começa o chamado também o boom dos commodities, né? Momento de os preços dos principais produtos exportados pelo Brasil, pela Argentina, outros países da América Latina, soja, minério, petróleo, outros tipos de minério. Tem um crescimento dos preços muito influenciado pela demanda chinesa, pelo processo de crescimento acelerado da China, pelo processo de urbanização. Gera um boom das commodities que vai gerar, assim, que vai impactar e vai ter uma relação muito direta na hora de a gente explicar o desempenho econômico da América Latina, sobretudo nesse período, a partir de 2003, né? Naquele momento, assim, a América Latina, assim, viveu um momento de, vamos falar, um momento de crescimento econômico relativamente alto, sobretudo comparado com a atualidade, também comparado com boa parte dos anos, 90, né? Fechar a porta aqui, desculpa. Pronto. Então, eu, quando fazia meu mestrado lá no Brasil, eu fiz mestrado lá no Instituto de Economia da UFRJ, eu conheci um professor que é um economista brasileiro, que chamava de Antônio Barros de Castro. Economista também heterodoxo, um desenvolvimentista, ele até foi presidente do BNDES. Ele tinha uma hipótese. Ele tinha uma hipótese que era a seguinte: isso era lá no ano 2010. Ele falava que, assim, a ascensão da China gera novas tendências estruturais na economia global. E essas novas tendências estruturais têm que ser tomadas em conta, porque os países da América Latina vão ter que adaptar a sua estratégia de desenvolvimento no mundo e na economia com características sinocêntricas. E aí vamos falar de um exemplo histórico que aconteceu antes, que é, você deve conhecer o Celso Furtado, né? Todo o pensamento cepalino. Também na Argentina temos um grande pensador que era Raúl Prebisch. Sim. Esses caras perceberam, sim, lá nos anos 30, 40, 50, né? Perceberam que, assim, a transição do centro dinâmico da economia global da Inglaterra para os Estados Unidos obrigava os países da América Latina a adotar uma nova estratégia de desenvolvimento que exigia sair do modelo agroexportador e ir para um modelo de industrialização, chamado industrialização por substituição de importações. Sim. O funcionamento e o fato de que a economia global seja liderada naquele momento pelos Estados Unidos, por um país que também produzia muitos bens agrícolas, pela estrutura da demanda e da elasticidade desses produtos. Bom, enfim, então a hipótese que fez que, de fato, os países da América Latina tentaram, com maior ou menor sucesso, adaptar e entrar num processo de industrialização. Hoje em dia, a gente poderia pensar que, se efetivamente é uma transição do centro dinâmico do capitalismo global, dos Estados Unidos, ou seja, do Atlântico Norte, para o sudeste da Ásia, com epicentro na China, a América Latina deveria, então, repensar a sua estratégia de desenvolvimento. E ele falava,
E o desafio é o que ele chama de reposicionamento estratégico. Sim? Então, só para ilustrar um pouco, vocês veem, esse é um fato estilizado, né? Desde 2000, você vê o crescimento do comércio entre a América Latina e a China, né? Exponencial, muito notável. Até 2014, que tem um, vamos falar que um momento onde acaba assim, o boom dos commodities, que de fato coincide com sim, uma queda no desempenho econômico do Brasil, da Argentina, notavelmente, e até, vamos falar, de momentos de maior complexidade no campo político, né? Só para mostrar como tem realmente uma relação muito clara entre a China e o funcionamento da América Latina hoje em dia, né? Agora, América Latina é uma coisa muito grande para a gente assim, unificar num só conceito, né? Então, vai ter que encontrar um jeito, pelo menos categórico, para dividir um pouco os países, né? Então, tem um autor, que é o Barbosa, que ele fala, então, vamos analiticamente dividir os países da América Latina na sua relação com a China em três tipos de países. Vamos ver que o impacto da China nesse país é diferente de acordo com o que a gente poderia chamar, o que chama factor endowment, né? As condições estruturais de cada país. Não, então, por exemplo, ele fala, tem um primeiro grupo, que são os países que basicamente são grandes exportadores de commodities e não têm um setor industrial muito desenvolvido. Vamos lá, vamos falar no Chile, na Bolívia, no Equador, no Peru. Então, ele fala, esses países, na verdade, estão vendo muito maiormente benefícios, porque, claro, no momento de crescimento da China, tem uma demanda por esses commodities, os preços sobem e eles têm um ingresso de dólares pelo comércio exterior também, investimentos, é muito importante, né? Agora, tem um segundo grupo, que a situação é um pouco mais complexa, que seria o grupo onde entra o Brasil e a Argentina, que são países que têm uma matriz baseada nos recursos naturais, nas commodities, muito bem desenvolvida, mas eles também têm um certo entramado, uma certa estrutura industrial, manufatureira, que também existe, e que essa estrutura industrial está sofrendo um pouco pela competência que geram os produtos da China, que, como nós sabemos, são muito competitivos na área industrial. Então, é uma situação que coloca maior complexidade. E tem outro grupo, que seria da América Central, que basicamente tem o pior dos dois mundos, porque são países que não têm, assim, por exemplo, o México, não é que não tem, tem recursos naturais, mas não tem assim, a abundância que tem alguns países da América do Sul, e eles têm um tipo de indústria do México, que é muito baseada nessa ensamblagem de produtos eletrônicos, essas coisas, que também sofre muito o impacto da concorrência da China. Então, esse seria o terceiro tipo de país. E se a gente analisa, vamos ver, como é que é a relação comercial? Vamos ver que os países da América do Sul, em geral, têm uma posição, se não é superavitária, é uma posição muito mais, com mais margem, mais fácil em termos de trocas comerciais, não tem um déficit muito grande. Agora, no México, na América Central, você pode ver que, como não tem essa parte vermelha, que seria exportações de commodities, eles basicamente estão numa situação muito deficitária com a China, que efetivamente não é em geral muito positivo, né? Essa é um pouco a questão. Agora, tem um debate, então estamos falando de modelo de desenvolvimento. Então, estamos vendo que, assim, de forma genérica, a América Latina exporta muito bem primário commodities para a China e importa insumos, nem tanto bem final, mas insumos industriais intermediários da China e alguns bens finais, claramente sim, né? Essa questão coloca um debate que talvez vocês já ouviram, que é um debate clássico, que é a questão da reprimarização, da desindustrialização do Brasil, da Argentina, da concorrência chinesa. Esse debate tinha muito mais peso, eu vou dizer, nos anos de 2010, 11, 12. Progressivamente foi desaparecendo. Eu trabalhei muito tempo lá no Rio, no Conselho Empresarial Brasil-China, que é uma instituição que junta assim, várias empresas. Vamos falar quais são as empresas que realmente têm um grande interesse na China. Vale do Rio Doce, BRF,
JBS, a CNA, todas as confederações do agronegócio, os bancos, também algumas industriais também, a Embraer, outras indústrias que têm algum lugar lá, que lograram se inserir de forma muito inteligente no mercado chinês, através de bens manufaturados. Mas, em geral, esses são o setor econômico do Brasil que tem um interesse estratégico na China. Tem outro setor, vamos dizer, a Fiesp, por exemplo. A Fiesp, já, hoje em dia, eu acho que tem uma visão muito mais benevolente com a China, mas, naquele momento, a Fiesp era muito contrária à presença da China. Vocês sabem que o Pablo Scarf é o empresário do rubro textil, né? E esse, sim, é um setor que sofre muito. Então, tem uma discussão lá sobre essa questão de se realmente a China não está gerando uma relação, como se falava na clássica teoria da dependência, né? Uma relação centro-periferia. Está reproduzindo esse patrão, né? Bem do modelo agroexportador, de produzir o centro que produz bens industrializados e a periferia que fica com as partes mais baixas do valor adicionado, com commodities, sim. E boa parte da literatura acadêmica sobre a China, a América Latina, parte um pouco dessa visão. Agora bem, vamos também botar um pouco de complexidade no debate. Tem outras visões, e assim para também cutucar um pouco vocês, que afirmam que, de fato, assim, produzir commodities no século XXI não é produzir commodities no comércio do século XX, né? Tem autores, alguns chineses, como Justin Binif, que foi até Chief Director de Economia do Banco Mundial, um cara até bem, sim, liberal, que ele tem uma visão, uma teoria que chama Nova Economia Estrutural, onde fala que, de fato, os países têm que começar a sua estratégia de desenvolvimento se concentrando naquilo que tem uma vantagem comparativa no sentido ricardiano. E, a partir daí, adicionando valor em toda a cadeia do agronegócio, gera um processo de acumulação de capital que vai permitir progressivamente diversificar a economia. E tem outra autora que eu acho que é muito interessante, que é a Carlota Pérez, uma autora venezolana, já tem vários, tem uma idade, mas é assim como uma Maria da Conceição Tavares, né, do pensamento desenvolvimentista da América Latina. Eu também acho que, hoje em dia, assim, o recurso natural tem um conteúdo tecnológico que não é desprezível, né? Você pode ver, desde um grão de soja, tem uma genética, tem todo um trabalho lá, tem a cadeia, da proteína animal, é também um processo que envolve muita complexidade tecnológica, não é fácil a infraestrutura logística de fazer colocar esse produto na China, o branding, ela fala que tem outros setores de muito maior valor adicionado, né? Sim. Então, ela disse, a América Latina deveria se especializar e dominar todos os processos, upstream e downstream das commodities, desde a grande escala, tipo alumínio, celulose, aço, petroquímica, até toda a cadeia agroalimentar, passando pela química e focando em alguns nichos de até maior conteúdo tecnológico, biotecnologia, nanotecnologia, alimentos saudáveis, esse tipo de questões, onde ela acha que tem um nicho de mercado, porque, de fato, é muito difícil no mundo onde a vantagem comparativa da Ásia, Sudeste Asiático, é a produção manufatureira, com um fator de trabalho abundante, tem muita mão de obra, num continente onde nós não temos nem a quantidade de mão de obra, nem também as condições sociais para sustentar um processo desse tipo. Então, isso só para... Não estou apoiando nenhuma da questão, só para colocar um pouco de complexidade no debate, né? Santiago, posso fazer uma pergunta? Sim, claro. Então, você está argumentando que não há um risco 100% de reprimarización, sino que es un poco más diverso que eso, con todo este otro tipo de industrias relacionadas que van emergiendo, también gracias a la relación con China y este tipo de comercio que estamos teniendo con ellos. Yo creo que, así,
de um certo jeito, a clássica teoria da dependência, do estruturalismo de commodities versus industrializados, hoje não é totalmente apropriada para analisar esse processo. Okay. Assim. Não quer dizer que não tenha reprimarização, não quer dizer que não tem que ter indústria, não quer dizer que não tem que ter política industrial, proteção. Eu acho que isso, eu sou grande defensor da política industrial. Eu acho que a indústria é super importante, mas também sou, acho que tem uma possibilidade de assim, ter uma política industrial e tecnológica que alinhe também com certas vantagens comparativas que permitam os países da América Latina se ocupar um nicho de excelência e na fronteira tecnológica de certos produtos ligados ao setor primário, mas que tem um conteúdo tecnológico importante. Sim, então, não estou falando de soja somente, não. Certo. É complexo, eu não estou querendo... eu não tenho claro isso, mas eu acho que é interessante a gente colocar sim, a perspectiva para discutir. Né? Obrigada. Todo esse questão do comércio, a China vira um ator muito importante em termos comerciais. Diplomaticamente também começam a se gerar novos espaços, maiores relações. A China criou um fórum que é da CELAC, que é da Comunidade dos Estados da América Latina. Todos os anos tem uma reunião, evidentemente esse ano, o ano passado e esse ano não está tendo por causa do Covid. Mas enfim, se juntam todos os Estados. A China faz isso também com a África. Faz gosta muito de fazer fóruns onde senta todos os países de uma região. E começa assim, a falar de produzir documentos de cooperação e tudo isso. Né? Aí a China já foi publicando vários planos e papers sobre a política da China para a América Latina. Tem propostas que para a gente são talvez muito superficiais, muito genéricas, tipo slogans, mas também que é interessante ler, porque é o jeito da China fazer a sua política internacional. Ela faz conceitos, esses documentos, né? E tem, bom, então ele publicou um modelo 3x3, que é enfim, um modelo que tem três forças de cooperação e, na área de investimento, de comércio, de tecnologia, enfim, não vou andar aprofundar isso. E tem a questão da New Belt and Road, ou da franja e da rota, ou da New Silk Road, na nova rota da seda, foi mudando, mas hoje em dia o nome oficial é Belt and Road Initiative, onde na última reunião entre a CELAC e a China, em 2018, lá eles falam que, assim, vocês sabem que a Belt and Road é um programa de construção de infraestrutura que originalmente pretendia unir a China através de grandes obras de infraestrutura com a Europa, passando pela Ásia Central, com a África do Sul através de portos, via o mar aí Índico, e com o sudeste da Ásia, toda essa... Vocês devem, como estudantes de relações internacionais, duvido que vocês não tenham visto o mapa da Belt and Road. Mas, progressivamente, esse Belt and Road foi se expandindo na concepção chinesa para hoje ser um pouco que a gente poderia até pensar como uma proposta chinesa de globalização. Uma globalização que não está constituída, assim como que a gente viveu no segundo pós-guerra, que é através de grandes instituições e acordos multilaterais, mas assim institucional, senão que uma globalização mais hard, no sentido de baseada na infraestrutura, na interconectividade econômica. Né? E lá, então, foi se expandindo e falam, nessa declaração, a China fala oficialmente que a América Latina é a extensão natural da Rota da Seda Marítima. Como falando, bom, sim. E tem vários países que já foram se declarando como parte dessa iniciativa. Se você assina um MOU, um Memorandum of Understanding, que não tem uma implicância jurídica, mas tem uma declaração de princípio, tipo Chile, Uruguai já falando, nós queremos e somos parte dessa iniciativa, o que também gera o beneplácito da China na hora de destinar recursos. E tudo isso para chegar num ponto que me parece muito interessante. Tem, claro, os investimentos também cresceram muito. O comércio tem os investimentos. A China, vocês podem ver os dados. Um esclarecimento metodológico, gente. É difícil mapear investimentos chineses, porque, assim, os bancos centrais não pegam a origem do investimento. Quer dizer, muitas vezes vocês vão ver, se vocês analisam os dados do Banco Central da China ou do Brasil, vão ver que o investimento da China é muito baixo, porque
porque ele geralmente não vem da China, ele ou passa por Hong Kong, ou num fenômeno que se chama de round tripping, vem através de paraísos fiscais, das Islas Virgens, Caimã, até da Holanda. Então, tem que ver outras fontes de dados. No caso do Brasil, eu recomendo muito que vocês vejam o que fez o Conselho Empresarial Brasil-China. Sim? Mas tem outras fontes de dados, tipo China Investment Tracker, que pegam através de assim, mídia e uma visão um pouco mais... não tanto baseado nos dados do Banco Central. Mas, enfim, tem um crescimento muito importante dos investimentos a partir de 2010, diga, que é o momento da descoberta da América Latina pela China. No primeiro momento, esses investimentos, sim, estão ligados a vamos dizer, o setor primário. Certo? A China fez investimentos no Brasil, naquele momento, importante no setor do petróleo, comprou os ativos da Repsol no Brasil, comprou algumas minas no Peru. Então, esse momento, sim, foi muito ligado aos recursos naturais. Mas, progressivamente, o investimento chinês na região, a partir de 2011, 2013, 2012, ele começa a se diversificar e vai um pouco mais para a manufatura. E aqui vemos empresas tipo automotriz, como Chery, Huawei, do eletrônico, Lenovo, algumas de equipamento, a Sany, Midea. Nesse momento, a América Latina, o Brasil, a Argentina, estavam crescendo bem, tinham portas de crescimento, tinham políticas sociais de redistribuição. O mercado interno era muito assim, era muito dinâmico. Então, as empresas perceberam que tinha uma oportunidade de investimento em setores mais de produção de bens para esse mercado interno. Sim? Isso, claramente, hoje em dia não é tanto o caso, mas foi naquele momento. Posteriormente, 2014, 2015, chegam no setor de serviços, chegam os grandes bancos chineses. O Bank of China, o ICBC, se vocês algum dia vêm para Buenos Aires, vão caminhar lá em Puerto Madero. Hoje em dia, um dos edifícios, um dos prédios mais icônicos do Puerto Madero é o prédio do ICBC, um prédio enorme que você vê lá. E assim, é só para ilustrar assim, de um jeito, como começa a ter um impacto na paisagem urbana na China, né? E eu quero chegar nesse ponto, se eu tenho mais 10 minutinhos, que é a questão dos investimentos no setor de infraestrutura. No Brasil, muito claro, a partir de 2015, 2016, sobretudo, por exemplo, vou falar das empresas de distribuição de energia elétrica, State Grid, a China Three Gorges, começaram a comprar ativos de produção e transmissão de energia elétrica no Brasil. Eles ganharam muito processos de licitação junto com a Eletrobras, estão construindo os linhões de transmissão do Belo Monte, mas também compraram a empresa de distribuição de energia de São Paulo, compraram alguns projetos para fazer pequenas hidrelétricas, se convertiram num ator muito importante. Isso, no Brasil, se fez através de investimento ou participação em licitações, assim. Mas em outros países, como a Argentina, hoje a China, então, tem comércio, tem questão diplomática, tem investimento, está crescendo. Mas hoje a China também está começando um ator muito importante, emprestando dinheiro para os países da América Latina para construir obras de infraestrutura. Também um pouco ligado a essa questão do Belt and Road. Né? Vocês devem ter ouvido falar, até naquele momento, do Trump e o Pompeo, que falavam do debt trap diplomacy, né? Que a China emprestava dinheiro para construir obras de infraestrutura, para gerar um default e logo ficar com o ativo ou ganhar influência política ou o que for. Vamos depois discutir isso. Na verdade, não tem um caso de... Na América, assim, se você vê a literatura especializada, ninguém não tem dado para sustentar, nem na África, nem na América Latina, nem na Ásia, que tenha sido algo assim como uma debt trap. Muito pelo contrário, tem vários países... como a Venezuela ou até a Argentina, a China tá dando calote, assim, não está recebendo dinheiro que voltou. Mas, fora dessa questão do debt trap, é interessante analisar o processo. Sim? A partir de 2012, 2013, a China começa a ser um ator importante no que chamamos de development financing. Sim, financiamento a países em desenvolvimento em geral para construção de projetos de infraestrutura. Sim. Na verdade, antes dessa época, a China, você sabe, tem um grande superávit comercial, a fábrica do mundo, gera muito superávit,
tem uma acumulação de reservas internacionais, a China, de 3 trilhões de dólares. E a China, tradicionalmente, o que, que fazia com esse dinheiro? A China comprava bônus do Tesouro Norte-Americano. O ponto que hoje, assim, o principal acreedor dos Estados Unidos é a China, sim, por 1,4 trilhões de dólares. Só que a partir da crise financeira de 2008, 2009, 2010, também com o acirramento um pouco da questão geopolítica, a China fala, a China não vendeu o que tem comprado no bônus do Tesouro. Mas falou, vamos colocar em outras coisas que vão servir mais para a gente, vão dar um retorno econômico maior. E assim, para que vão ficar comprando isso que também não está dando a segurança que a gente talvez gostaria, nem um retorno econômico? Então, começa, em vez de comprar esses bônus do Tesouro, vai ser assim, mil, então, eles começam a emprestar dinheiro para o país em desenvolvimento para construir infraestrutura. Só para botar alguns dados, então, os empréstimos da China passaram de quase zero no ano de 98 para 1,6 trilhões em 2018, sim. E no caso da América do Sul, desde 2009, a China já deu empréstimos por 108 bilhões de dólares, sim. O que são, assim, se você pega esse valor e compara com o que no mesmo período emprestou o Banco Mundial, o BID e o Banco de Exportação e Importação dos Estados Unidos, é maior, ou seja, o que emprestou a China é maior que o combinado de todas as instituições que emprestaram para a América do Sul. Então, um fenômeno importante, que, mesmo que é muito grande, vamos falar, a China ainda, salvo algum caso tipo Equador, a China não, assim, se você vê quanto é o endividamento da Argentina, que é um país que se endividou com a China, o Brasil também, quanto é que devem para a China, não, assim, porcentagem do PIB ou da dívida externa geral, a China não é muito, muito representativa ainda. Mas em números absolutos, é notável. Você vê aqui os empréstimos no exterior, que foram os dois principais bancos de política pública da China. Assim como o BNDES da China é o China Development Bank e o China Exim Bank. São instituições muito grandes e que lideraram esse processo de internacionalização e de empréstimos, né? No caso da África, é notável também como a partir de 2010 começam a crescer muitos empréstimos, e na América Latina é o mesmo caso, né? Se vocês podem ver por país, então a Venezuela claramente foi o país que mais recebeu, com 47 bilhões, mas o Brasil está lá. O Brasil, agora vamos estudar, o Brasil recebeu empréstimos, principalmente a Petrobras, por 29 bilhões de dólares. Sim, agora vamos estudar mais concretamente esse caso. Depois tem o Equador e a Argentina com 8 bilhões e lá por lá vai. Mas você vê que são valores importantes, né? Quero falar um pouquinho, então, do caso do Brasil primeiro, depois vou falar da Argentina. O Brasil, então, é uma das modalidades que a China utiliza. O Brasil, na verdade, é um país que não precisa muito de endividamento externo. Na verdade, é assim, você vê o Brasil hoje até com toda a crise política ou econômica, você vê que a reserva internacional do Brasil continua alta. Assim. Tem que pagar muitos juros da dívida, tem assim, uma questão do mercado financeiro, sim, de financiamento. Tem, mas não um país que, tipo, a Argentina hoje em dia sim tem um problema de acesso, assim, a divisas, a dólares. Então, teve que ir para o FMI, está negociando a deuda com o setor privado. Tem um problema, assim, de financiamento externo. O Brasil não tem esse problema, o Brasil não precisava pedir dinheiro para a China. Mas tinha uma empresa, que é a Petrobras, que lá para o ano 2009, 2010, tinha descoberto o pré-sal, tinha um plano de investimentos muito ambicioso para desenvolver toda essa exploração de petróleo, que era muito caro, né? Naquele momento também tinha uma legislação que obrigava a Petrobras a participar pelo menos com 30, 40% em todas as licitações, em todos os postos para petróleo, sim? Combinado com a crise financeira internacional. Então, não tinha muita liquidez internacional naquele momento. A Petrobras precisava de dinheiro para levar adiante o plano de investimento no pré-sal, e apareceu a China falando, eu posso te emprestar dinheiro para você desenvolver esse plano de projeto, sim. Então, o primeiro empréstimo foi no ano de 2000, cara, até que eu não sei onde que é
o primeiro, mas 2000, eu deveria ter pegado essa tabela, posso passar para vocês depois. Mas dá um empréstimo de 10 bilhões no ano de 2011, depois dá vários de menores, tanto o China Development Bank como o Exim Bank of China. Sim? E aqui tem uma discussão que é a seguinte, eu não botei esse dado, né? Tá bom. Bom, tem uma discussão que é a seguinte, uma das metodologias que a China faz nesses empréstimos que a gente compara, né? Porque essa é a grande diferença como player da China com os organismos de crédito tradicionais. É que a China sempre fala, é verdade, não coloca condicionamentos políticos. Sim, você, a Argentina agora está nesse problema. Teve que ir no Fundo Monetário Internacional pedir dinheiro porque tem uma crise no setor externo, no balanço de pagamento, no setor financeiro. Fundo Monetário Internacional, Banco Mundial, vai te emprestar o dinheiro, mas vai falar, ó, tá bem, você já conhece isso, né? Você vai ter que fazer um programa de reforma estrutural, sim? Você vai ter que reduzir o déficit fiscal, vai ter que fazer uma reforma no setor trabalhista, vai ter que, enfim, vem com exigências de política pública, né? A China não pede que você faça nenhum tipo de ajuste fiscal, realmente não tem, você pode analisar qualquer um, as declarações, não tem nenhum tipo de exigência nesse aspecto. Eu te dou dinheiro, mas ele fala assim, bom, mas eu te dou dinheiro, mas você vai ter que usar esse dinheiro para contratar empresas chinesas ou comprar bens de capital da China, por exemplo, no caso da Argentina, a Argentina está construindo uma linha ferroviária, ou duas empresas hidrelétricas. A China fala, eu te dou o dinheiro, até a taxa de juros desse empréstimo, se você compara com se Argentina, Venezuela, Equador, países que, de fato, naquele momento também não eram muito amigáveis dos governos que estavam lá, assim, o Correa, o Kirchner, o Chávez, né? Eles iam no mercado financeiro internacional, a taxa de juros que pagava a Argentina, Venezuela, Equador, eram altíssimas. A China vinha com uma taxa muito mais baixa. Financiamento acessível, no momento em que esse país não tinha acesso ao financiamento. O Brasil tinha, mas a Petrobras precisava. Então, eu falo, não, mas você vai gastar o dinheiro em bens de capitais chineses ou você vai me dar petróleo em troca desse empréstimo. Que, na verdade, tem uma confusão lá. Porque se você analisa, assim, os empréstimos que dá para a Petrobras, tem um contrato que fala que a Petrobras tem que vender certa quantidade de óleo, de petróleo para a China. Mas esses contratos não são uma obrigação e não necessariamente se cumprem. Mas tem essas condições, só para mostrar que o jeito de emprestar é diferente. Sim? Então, no Brasil, é muito notável, eu estou falando dos investimentos aqui, isso. Na Argentina, vamos falar um pouquinho da Argentina. É a mesma coisa, a Argentina sentiu um problema de acesso, não é uma empresa, como no caso do Brasil, a Petrobras, mas a Argentina tinha um problema de acesso ao financiamento externo. A Argentina, naquele momento, e até hoje em dia também temos, né? Não tinha, assim, fonte de financiamento. E aí aparece a China dizendo, bom, vamos financiar algumas obras de infraestrutura, sim? No caso da Argentina, o total dos empréstimos é por volta de 8 bilhões de dólares para projetos de infraestrutura. Principalmente, uma linha férrea, que é o Belgrano Cargas, que vocês podem ver aqui à esquerda, é uma linha férrea que, na verdade, gira só essa parte de cima, mas que conecta toda a zona do norte com o porto lá em Rosário. Então, é uma obra estratégica para poder escoar toda a produção dessa zona para o porto de Rosário. E está construindo duas centrais hidrelétricas no sul, na Patagônia, na província de Santa Cruz. Assim, a represa Néstor Kirchner e Jorge Seppard. E também construiu um parque solar no norte, um projeto mais pequeno. Mas, enfim, só para mostrar que a China, assim, onde vê que um país tem um problema para acessar o mercado financeiro, vem, oferece financiamento a taxas interessantes, para projetos de infraestrutura, com condicionante, não sem condicionante político, mas com condicionantes de comprar bem de capitais. Todos esses projetos na Argentina estão sendo desenvolvidos por empresas chinesas. Sim? As represas estão sendo construídas por uma empresa que se chama Gotoba e o Belgrano Cargas pela China Railways Construction. Sim?
E a Argentina tem outra coisa que também fez, porque a Argentina precisava muito financiamento. Naquele momento, ele faz o que chama de swap, currency swap agreements, que é acordos por trocas de moedas entre os bancos centrais, sim, que é uma coisa bastante comum no mundo do banco central. A finança, você assina um acordo que fala, ó, se eu cair numa crise financeira e precisar de financiamento externo, eu posso ativar isso e eu vou, assim, e eu, assim, contabilizo nas minhas reservas internacionais um certo valor que, na verdade, vem do Banco do Povo da China, né? Então, em 2009, a Argentina assina um acordo por um total de 11 bilhões de dólares, no momento onde a Argentina estava com problemas sérios nas suas reservas internacionais, sim? Esses acordos foram se expandindo no tempo, renovando em 2014. Vocês sabem, isso é uma coisa interessante também para pensar, né? Tanto no Brasil como na Argentina, em 2014 e 2015, tem uma troca da cor do governo, né? Na Argentina tinha os Kirchner, ganhou o governo de centro-direita do Macri, né? No Brasil tem o impeachment, 2015, 2016, chega o Temer, depois tem o Bolsonaro, enfim, passamos do governo do PT para uma coisa que é de centro-direita para a extrema-direita, né? Então, o interessante é que, se você analisa, o Macri falava também naquele momento que não, que esses acordos com a China era ruim para a Argentina, que a China estava era um ator depredador, nem falava o Bolsonaro, né? O Bolsonaro queria ir para Taiwan, falava que a China era o pior mal do mundo, mas quando esse cara chega no poder, você vê que a margem de manobra deles para mudar a política econômica, tomar alguma medida em contra a China, é muito baixa. Sim, porque os laços econômicos são tão fortes que mesmo o Bolsonaro, que é o cara mais anti-China que eu posso assim, ter consciência, se você vê, além de declarações, estruturalmente não... O comércio do Brasil com a China continua crescendo, assim, cada vez mais, e cada vez que, assim, o cara estava por virar a linha, vamos falar, o que eu acho que teria sido, assim, como quebrar mesmo a relação, seria a questão do 5G, vamos falar, não pode, a Huawei não pode participar do 5G, não fez, nem acho que não vai fazer. Então, o que quero salientar com isso é que, de fato, mesmo de esquerda e direita, o peso estrutural da China é tão forte que não dá margem para trocar. E o governo Macri não conseguiu trocar nada, e não só não conseguiu, senão que renovou o swap, expandiu o valor do swap, ativou o swap, porque o governo Macri entrou numa crise financeira, ele teve que ativar o swap de moedas com a China. Só para mostrar essa questão estrutural, hoje, das reservas internacionais da Argentina, que devem estar por volta dos 40 bilhões de dólares, 18,5 bilhões, que não são genuínos, na verdade, são grana do swap, ou seja, o 42% aproximadamente das reservas internacionais da Argentina, na verdade, estão no Banco do Povo da China, né? Só para vocês entenderem o impacto que isso tem. Isso eu quero fechar com uma questão interpretativa, sim, porque acho interessante, quero fechar com isso. Quando vocês analisam a literatura sobre a presença da China na América Latina, em geral, eu acho que há um problema. De fato, Cecília, eu vou aproveitar para falar do nosso amigo Bernabé Maracal, que é um cara que analisa muito bem esse assunto do financiamento da China para a América Latina. Tem um artigos interessantes, What Led to the Boom, e analisa muito bem, em geral, a presença da China na América Latina. Se você analisa a literatura acadêmica, não é o caso do Bernabé, mas em geral, porque ele foi que me inspirou a pensar desse jeito assim. Na verdade, você pode ver que as interpretações falam. Bom, em geral, podemos dividir em três interpretações. Uma é, a China está emprestando dinheiro, fazendo investimento, porque quer ganhar influência geopolítica. Tem assim, como uma estratégia mundial para se expandir e ganhar influência geopolítica, militar, sei lá. Tem outra que fala... Não, a China está fazendo obras de infraestrutura, investimentos, emprestando dinheiro, porque quer garantir o fluxo de recursos naturais para a China. A China consome muito, precisa desses recursos naturais, alimentos, segurança alimentar, minério, assim, urbanização. A China, você vai para Xangai, está construída com minério de ferro da Austrália e do Brasil, né? Então, assim, a China está construindo portos,
e o que for lá para garantir, ou está emprestando dinheiro para a Petrobras para garantir assim, o fluxo de petróleo, todos esses recursos naturais para a China. E tem outra interpretação que diz que, em geral, a China vai faz tudo isso porque quer internacionalizar as suas empresas. Assim. Então, ele é o que eu falei, te empresto dinheiro, mas você tem que contratar uma empresa chinesa para fazer a obra, tem que comprar o bem de capital chinês, faz investimento nos setores estratégicos, onde a China também controla a demanda. Assim. Então, a ideia de que há uma racionalidade econômica por trás disso. Sim? O que eu quero falar é que eu acho que, assim, talvez todas tenham um pouco de razão, mas também todas, em certo ponto, estão erradas, porque o que eu recomendo quando vocês vão estudar a China é sair da visão de que a China, assim, é um, na política externa, sobretudo, é um ator unificado, racional, coerente, onde um cara lá do centro de Beijing dá ordens que baixam top-down para baixo e todo mundo acompanha isso. Não, é muito mais complexo. Você tem as grandes empresas estatais, as petroleiras, todas as empresas de obras de infraestrutura. Tem os bancos, que são enormes, os bancos de desenvolvimento, já falei, mas também os bancos comerciais. Tem também, dentro do Estado chinês, tem o Ministério das Relações Exteriores, mas tem o MOFCOM, só tem uma concorrência burocrática. Então, quando você começa a analisar todo esse processo, você vê que é muito mais fragmentado, que de fato, assim, não é uma coisa que funciona perfeitamente, assim, com estratégia geopolítica delineada por Beijing. A China, de fato, não tem muito conhecimento da América Latina. Você vê, assim, as empresas, por isso também emprestaram toda essa grana para a Venezuela, para a Argentina, hoje não estão conseguindo recuperar. E hoje a China está muito mais, sim, porque a gente sim, foi lá achando que as coisas iam funcionar e não funcionaram também. Ou outros casos, quantas vezes a gente escutou empresa chinesa querendo fazer uma mina, uma hidrelétrica, tem problemas ou conflitos, isso o Pablo até deu saber, conflitos locais com os grupos ambientalistas ou comunidades locais, porque não conhecem, não sabem. Então, quando você analisa o processo assim, num território, você vê que, de fato, os projetos, eu estou falando dos projetos da Argentina, essas centrais hidrelétricas estão super atrasadas, hoje estão paradas, a China não está desembolsando dinheiro, teve no meio uma causa de corrupção com uma das empresas argentinas. Não é que as coisas avançam bem, fácil. Não, de fato, você analisa no território e tem um monte de problema, não recupera o dinheiro, perde dinheiro, a obra para. Então, eu recomendo para vocês, quando analisarem a China, tentarem pegar a complexidade do processo, porque não é para simplificar. Não estou dizendo que não tem uma certa estratégia. Provavelmente tem, mas os atores são todos muito grandes. Então, eu recomendo tentar ver também essas complexidades. Eu fecho aqui e pronto. Se quiserem, a gente discute um pouco, mas é isso. Falei muito, muito mais do que eu queria falar. Buenísimo. Muchas gracias, Santiago. La verdad que increíble tu presentación. ¿Querés tomar agua? Debes estar cansadísimo. Por favor, qué presentación impresionante. Para aquí. Mucho, mucho, mucho obrigado. Realmente você compartió mucha información muy actual, muy importante. Sobre toda la región, pero muy, muy interesante también el caso de Brasil y Argentina. Yo invito a todos vocês que comiencen a escribir las preguntas en el chat para que, como siempre, podamos ir por orden para compartirlas con Santiago. Quizás empiezo yo, Santiago, como para conectar un poco con lo que estábamos conversando durante el curso, ¿no? ¿Vos qué crees sobre esta? No sé, vos trabaja en China, trabaja en Argentina, trabaja en Latinoamérica, conoce muy, mucho más profundamente que nosotros a China, ¿no? Y estas relaciones, esta complejidad. ¿Vos qué piensa desde su perspectiva latinoamericana, argentina, que es el impacto político o el impacto en lo que hablábamos con Pablo? En los derechos humanos, la democracia y esta relación entre
China en el mundo y la democracia y la paz. ¿Cómo sería su interpretación de esta relación entre la política y la economía? Excelente, uma excelente pergunta. A ver, no plano político, assim, eu acho que a China tem um princípio que é muito claro e que eu, assim, com todo que a gente pode brigar, mas talvez mude no futuro, mas eu não tenho visto que mudou, essa questão da não intervenção nos assuntos internos dos estados como princípio básico desde a época do Zhou Enlai, com relacionamento com o mundo, né? Até porque a China não quer que se tenha nenhum problema, não quer que falem de Taiwan, de Hong Kong, o que for. Então, realmente, se você vê a atitude da China nesse plano, eu não tenho visto, assim, eu não tenho provas, não visto, assim, de algum tipo de pressão, influência concreta, de requisito para, assim, vamos dizer, que tal estado faça tal coisa, adote certa política. Eu não tenho visto, não tenho provas. Eu acho que a China, se for um grande, assim, hegemon no nível mundial daqui a... Tranquilamente pode não acontecer, mas se for, eu acho que vai ser um tipo de hegemonia diferente. Não estou dizendo que não vai ter hegemonia, que não vai ter influência, dominação, eu não sei. Mas acho que os princípios da política externa da China são muito diferentes e não vão ter o mesmo impacto. Agora, sim, claro que tema de questão de direitos humanos, o Pablo está falando lá na pergunta, e tem conflitos, é. Tem conflitos lá nos investimentos, tudo. Mas eu acho que hoje em dia, só para fechar uma coisa mais abstrata, assim, que eu quero falar, eu perdi aquela palestra da democracia na China. Mas eu acho que o século XXI está colocando desafios muito complexos do meio ambiente, desafios sanitários. Tem uma revolução tecnológica que ameaça tirar milhões de pessoas do trabalho através da robotização, da inteligência artificial. Os desafios aos quais a humanidade se enfrenta no século XXI parecem ser enormes, muito complexos, e eu acho que requerem, assim, uma grande capacidade de liderança e de decisão política. A pergunta que se faz é qual vai ser o sistema de governo que está mais preparado e que tem maior capacidade de liderança e decisão política para afrontar esses problemas do século XXI, que não são os problemas do século XX. Eu acho que hoje, assim, como falava o Pablo, né, esse Covid está gerando uma crise institucional de governança, não só na América Latina, nos países desenvolvidos, gente. A situação não está fácil por lá, não, na Europa, nos Estados Unidos, né? Não. Eu acho que o momento para a gente pensar, sim, o funcionamento democrático, e eu acho que talvez seja assim, é mais democratização, mas uma democratização que, na minha opinião, tem que permitir maior decisão política nas questões. Buenísimo, una invitación a pensar complejamente y no caer en los simplismos. Viste que con China muchas veces hay una invitación en caer en la simplicidad y me parece que es muy importante no pensar eso blanco y negro. A ver, voy a leer la primera pregunta de Gabriela. Dice, los acuerdos comerciales que China está pretendiendo firmar con los países de América Latina podrían afectar de alguna forma los acuerdos comerciales que existen entre América Latina y los bloques económicos de Mercosur y la comunidad andina? Bom, essa é uma questão interessante. Hoje em dia, sabe, o Mercosul não tá no seu melhor momento. O Mercosul, assim, de fato, tem o grande discussão do Mercosul é que o Mercosul tem uma taxa, um arancel externo comum. Assim, todo bem que entra no bloco paga a mesma tarifa, sim. Claro que os países podem selecionar algumas exceções, mas em geral é isso. Então, para o Mercosul, para o Brasil, para o Uruguai, a Argentina, fazer um acordo de livre comércio, ele precisa do acordo do bloco inteiro. Sim? E agora tem essa discussão, tipo, o Brasil, o Uruguai querem dizer, não, galera, temos que flexibilizar porque nós temos que fazer acordo comercial com a União Europeia, com a Coreia, com o Japão, com a China... E um país como a Argentina, eu não estou defendendo, eu acho que, não sei qual é a solução, acho que é um problema enorme. A Argentina é mais, não, vamos tentar preservar isso, mas encontrar um jeito, não queremos tratar de livre comércio, porque a Argentina tem muito medo da concorrência no seu setor, no seu já muito golpeado setor industrial. Agora, eu acho que esse é um problema mais do Mercosul que uma influência da China. A China, sei lá, assim, assinou... Tratados de comércio, sim, com os países com o Chile, com o Peru, com a Colômbia,
Então, tá negociando com toda essa parte do Pacífico que não tem, assim, porque a comunidade argentina não tem institucionalidade no Mercosul, não tem essa questão. Então, com esses países que também correspondem ao que eu falei no começo, são países que são só produtores em geral de commodities, não tem uma grande estrutura industrial para defender, esses caras assinaram o Tratado de Livre Comércio com a China e estão se dando bastante bem assim no que eles fazem. No caso do Mercosul, que tem países como Brasil e Argentina, acho que é mais complexo. Eu não sei mesmo, assim, eu acho que da discussão do tratado com a Livre da União Europeia, mas eu não vejo hoje em dia realmente uma discussão séria sobre um tratado de livre comércio com a China. Não vejo. Por parte nem do Mercosul, nem no caso do Brasil. É uma discussão que talvez, mas não vejo isso. Sim, ainda falta, eu acho, para esse passo. Ok. Vamos a esperar, então. E você estava lendo já a pergunta de Pablo, um pouco la conversamos aí, mas eu tinha a inquietud mais específica sobre como China, os projetos de China está impactando em los puertos e em la pesca. Como se diz la pesca em português? En el mar patagónico. Como se diz la pesca? Pesca. Pesca, ok. Como está impactando la pesca? O si você tem exemplos de como essas inversiones se están creando conflictos graves, socioambientales particularmente, ¿no? ¿Y qué cosas, qué estrategias você cree que Argentina, Latinoamérica, tiene que considerar para prevenir los conflictos, para prevenir esa inestabilidad, esas crisis, no solo comunitarias, sino que finalmente se va como sumando y puede tener una crisis más de gobernanza como la que estábamos hablando en la primera hora, ¿no? Sim, claramente em alguns lugares teve conflitos com as comunidades locais, sobretudo no caso do Peru, com alguns mineiros de minas que compram a China. No caso das represas do Sul, alguns conflitos que foram resolvidos. Mas sim, eu acho que tem uma central hidrelétrica, uma ferrovia, uma mina de cobre, que são projetos que têm um impacto ambiental. Tem um problema, eu falei, eu acho que a China ainda não sabe muito bem compreender a realidade local, dialogar com as comunidades, então, gerar um consenso, mudar. Então, muitas vezes o que acontece é que a China chega achando que isso é a China, que você vai, constrói, pronto. E não, é um sistema, uma institucionalidade, um contexto social, cultural muito diferente. E gerou e teve vários problemas, projetos que não foram para frente, precisamente pelos problemas locais, ambientais que geraram. Acho que é o problema. Eu acho que os países aí, mas aí também eu acho que um problema é dos países da América Latina também de terem capacidade de regulação e de também abrir canais de participação e tudo aquilo que a gente já sabe, mas é um aspecto problemático. E na questão da pesca, sempre falo que o português é como o espanhol, só que com um sotaque diferente. É o mesmo idioma. Sim, totalmente. A pesca é outra coisa. O problema da pesca eu não conheço bem, mas a Argentina é um país que é impressionante, porque você vê, você para poder pescar, teoricamente, o direito internacional fala que a partir do quilômetro 200, você já é plataforma marítima argentina, você não pode pescar desse lado. Então, aí tá circulando ultimamente muitos vídeos de barquinhos de pesca, que devem ser chineses, mas também os japoneses pescavam muita baleia no sul. Mas, enfim, vê muitos barquinhos, né, lá na costa argentina pescando. Aí eu vi, assim, alguns que satelitalmente mostram que estão, assim, no quilômetro 201 pescando. Também provavelmente tem algum que pesca no Constituição. Mas eu acho, galera, sim, eu acho que uma vergonha um país como a Argentina não ter assim uma fiscalização clara de votar, assim, investir, mas eu não sei, não sou militar, nem conheço muito isso, mas ter que ter um controle da plataforma marítima. É o mais problema nosso que o problema da China Não conheço, mas eu acho que é grave, sim. A gente não pode controlar o cara que está. Porque se fosse um barco, se realmente é o que você vê no vídeo, que é
Muitos barcos. Muitos barcos, muitíssimos barcos, sim. Incrível. Temos que brindar assessoramento às empresas chinas que vêm para invertir, invertir em Latinoamérica, não? Há que preparar-se para esse diálogo. Você fala chinês? Chino? Falo um pouco, falo. Eu morei lá. Fala um pouco para nós outras, por favor. Não, eu chinês. O chinês é bom para o ocidental, mas na China é muito difícil. Você, chinês, se vocês quiserem, tem muito pessoal que está. Um jeito de se aproximar na China é começar a estudar a língua. Lá no Rio eu comecei, lá na Oi China, que é uma escola boa. Mas é muito complexo, gente. Então, você tem que estar preparado para realmente botar um esforço de muito tempo, muito grande. Sim. Santiago e eu nos conhecemos em Xangai. É. Eu não podia nem tomar um táxi, era impossível. Como 3 dias em Xangai com queria segurança, alguém, um guia turístico, é tremenda a sensação de não poder comunicar nada, é importante estudar. Rafaela, você quer fazer uma pergunta falando? Sim, então, no início da fala, eu pensei muito sobre, me chamou a atenção a questão da quando o professor falou da necessidade de adaptação dos outros países à potência que está se tornando destaque no momento. Então, quando houve essa transição para os Estados Unidos, os países tiveram que se adaptar. Agora que está nessa emergência da potência chinesa, também está tendo que haver uma adaptação. E essa visão dessa necessidade de adaptação da potência em destaque não é tipo um impedimento para o desenvolvimento latino-americano e meio que uma ferramenta de manutenção do caráter colonial da América Latina? Porque esse posicionamento de sempre ter que se adaptar não impede uma visão de que talvez os países daqui tenham que ter uma mentalidade de se desenvolver e chegar numa posição de maior independência, descolonização, não necessariamente de um isolamento, assim, de não se adaptar ao ponto de se isolar da política internacional, da economia internacional, mas ao mesmo tempo ficar pensando que necessariamente quando emerge uma nova potência, surge uma nova potência, tem que ter essa adaptação, talvez não seja um impedimento para a América Latina? Pode ser um impedimento. O que eu digo é que, assim, você, para sintetizar, o mundo tá mudando e tem que adaptar, repensar a estratégia de desenvolvimento. Então, você me está dizendo, mas será que pode impedir o processo de desenvolvimento? Bom, mas qual é a estratégia que a gente tem que ter? Qual é a estratégia de desenvolvimento? Sim, vamos pensar quais são as tendências estruturais que a China está gerando. E a Ásia do Leste, então a China está gerando no funcionamento do capitalismo global. E vamos pensar qual é a estratégia de momento para que os nossos países se inseram da melhor maneira nesse jeito. Para quê? Para se desenvolver, para gerar desenvolvimento. Para mim, é autonomia. Assim, na medida que você tem mais recursos, mais possibilidades, melhor condições sociais para seu povo, melhor educação, o que for, tem mais autonomia, mais margem de manobra. Agora, você nem pode ser assim. Tem muitas interpretações que dizem, não, a ascensão da China vai me colocar numa questão reprimarizada. Ou seja, é possível, sim, é possível. Mas também depende de nós, para mim, é isso. Repensar a estratégia de desenvolvimento e ter clareza de como quais são os setores que a gente tem que assim investir e pensar e, sobretudo, ter uma política industrial, tecnológica, muito voltada para colocar nos países naqueles setores que têm possibilidade de ser vanguarda, né? E é isso, né? Mas não tem nada garantido, assim, o que vem, eu acho, eu não, assim, hoje em dia, com o Covid, eu não sou otimista com a América Latina hoje em dia. Assim, lá por 2010, 2011, eu era otimista. Eu cheguei no Brasil, fiz meu mestrado, eu estava convencido que o Brasil tinha decolado, gente. Eu também, eu creia muito. Eu via na Argentina e falava do milagre do Brasil, sabe? Hoje a situação, mas na Argentina também tinha uma situação, era muito boa, hoje é muito ruim, né? Então, assim, eu não sei, mas hoje se você me perguntar, não por causa da China, acho que por causa de como está o mundo em geral, você me pergunta, eu acho que os nossos países não vão se desenvolver, gente, não vão se desenvolver até agora, não vão ser
Só que, como disse, o céu suportado, né? Tem um mito. O céu suportado tem uma desilusão como a gente, lá nos 70, falou, escreveu um livro que chama O Mito do Desenvolvimento Econômico. E falou, gente, não é assim, não vai ter. O desenvolvimento é um mito, é uma visão que você gera para mobilizar a sua própria sociedade, para mobilizar os atores da sua própria sociedade de forma política. Mas não vai ter, não existe, não tem condições estruturais para se desenvolver. Ok, Santiago, podemos tomar una pregunta más o dos, si tenés tiempo. Ok, yo puedo ficar aquí 5 minutos, más tengo muchas reuniones de trabajo a la tarde. Cayo, ¿y quién más está para preguntar? No veo. ¿Alguien más que Cayo? No, ok, Cayo. Então, primeiramente, eu gostaria de elogiar seu português, muito bom. Fiquei surpreso e muito feliz, né, de passar por isso. Eu queria comentar também, primeiro, que você não está sozinho. Nós somos uma geração que cresceu com o Brasil dando certo e entrou na faculdade com o Bolsonaro sendo eleito e Ernesto Araújo como ministro das Relações Exteriores. Então, muitos sonhos aí foram derramados, por um tempo, pelo menos. E eu queria perguntar para você, mas por aí, porque é evidente, como você falou, é importante de reconhecermos e tirarmos proveito dessa ascensão chinesa e desses projetos que eles têm investido, mas como nós poderíamos fugir da dependência da dependência extrema do governo federal? Porque eu, no caso do Brasil, né, em especial, quando teve aí essa coisa com o Bolsonaro na presidência, de querer romper muito com esses laços com a China, que foram laços construídos aí desde 2008, cada vez mais fortes, né? Então, como que poderíamos, né, escapar de quando acontecem governos desse tipo, né? Porque para nos salvarmos, né, digamos assim. Bom, assim, eu acho que, como eu falei também, para botar um pouco de otimismo, você veio, Caio, que tem uma limitação estrutural para mesmo o governo Bolsonaro de ir contra a China. Não conseguiu fazer assim. Mas, além da retórica, realmente me fala assim, que medida tomou o Bolsonaro assim em contra da China ou de algum, sabe, muito pouco. Falou demais, sim. Mas também é certo que muitos governos estaduais avançaram muito e por em cima do governo. Eu sei muito o caso do bom, não sou fanático do Dória, mas tem que falar que no atual contexto o cara com a questão da vacina e tudo isso e também assim gerou acordos a nível estadual que permitiram assim produzir uma vacina que é fundamental hoje, né, que tem uma participação da China claríssima, mas também tem muitos desenvolvimentos no nível estadual de vários. O outro, um governador que também eu escutei, eu tenho um companheiro que faz muita coisa com a China, o Flávio Dino, lá no Maranhão, né? Ele também tem uma política de aproximação. Eu acho que a China é uma coisa tão grande que tanto da sociedade civil, da academia, nível estadual, tem muitas, muitas linhas para se aproximar, muito para fazer. E como que com a América Latina ainda é um processo em andamento onde o horizonte está muito aberto, tem muitos laços para serem criados ainda, de cooperação, todas essas áreas, né, que não precisam também do... Aliás, porque hoje em dia a diplomacia não é a diplomacia do século passado, do Itamaraty, lá, do embaixador. É uma diplomacia muito mais complexa, que vai por canais de política industrial, política de cooperação tecnológica, cooperação acadêmica, então tem outros espaços multilaterais, institucionais. Então, acho que, hoje em dia, a diplomacia também permite muita mais margens para ter uma aproximação para a China e qualquer outro país. Né? Uhum. Tal qual. Buenísimo, Santiago. Muito bom. Buenísimo. Bueno, gente, um aplauso para Santiago e para vocês. Por llegar hasta el fin de nuestro curso, creo que con ese mensaje de nuevamente, ¿no? Esta palabra que recurrentemente retorna para nos, que es complejidad, openness, apertura para pensar out of the box,
para comprender que las relaciones internacionales, como dijo Santiago, no es solamente Itamaraty. Yo soy una diplomata frustrada que busco todos los canales posibles, académicos, sociales, con ONGs, con gobiernos, con la ONU, para construir lazos de comunicación y de cooperación, siempre con la idea de que tenemos que construir un mundo mejor, ¿no? Es verdad también lo que Santiago faló de interesante este mito de desenvolvimiento, mas lo único que nos mueve a nosotros es la utopía, así que tal vez tenemos que seguir creyendo y ahora tenemos que creer más sabiendo que China y que Asia es un actor fundamental, imposible de, como dijo Santiago, de evitar, de negar. Así que creo que diste un gran cierre al curso, Santiago, te agradezco por conectar tanta información y tantas ideas y tus conclusiones finales. Y no sé si querés dejar tu LinkedIn o cualquier cosa para que ellos se comuniquen con vos si quieren comunicarse. Y quizás después te vamos a pedir el PowerPoint para poder tener la información. Así que no sé si querés tener una última palabra y yo después los voy a contactar por email, Genchi, para hacer una reflexión final la semana que viene, ¿ok? Não, só agradecer, Cecília, pelo convite, foi um prazer também. Gostei muito de me sentir um pouquinho lá no Rio, né, no Brasil, falando com o pessoal lá. Eu deixei meu e-mail, vou mandar a apresentação, e aí qualquer dúvida, questão, estou à disposição. Buenísimo. Muchísimas gracias. Mariana, vos querés decir algo? Sim, Cecília. Professor, muito obrigada pela palestra, foi muito boa. O senhor mencionou no início a questão do perigo da dependência no mercado das commodities, né? E a diferença e a importância de você tentar uma política mais industrial. Eu queria perguntar se o senhor teria algum texto para recomendar para a gente, para que a gente fique um pouco mais situado nessa discussão, entenda mais sobre o perigo que a América Latina corre quando ela acaba se tornando dependente desse mercado puramente de commodities. Muitos. Como eu falo, toda a literatura da América Latina e China sempre acaba nessa questão. Então, eu vou passar para vocês. Como é que eu faço, Cecília? Buenísimo. Sí, en email podemos, yo te escribo después, Santiago, y armamos dos o tres recomendaciones. Buenísimo. Muchas gracias, Santiago. Gracias, Genchi, y falamos. Estamos en comunicación, ¿ok? Me encantó conocerlas. Chao, un besito. Gracias, obrigada.